esa tumba de 7 horas ahí. Eles cantam a turma das 8h30. O box não para. Bata no queixo. Bora! Isso! Guarda firme! Guarda no queixo! Isso aí! Bom, Caio Tio! E gira o quadril, gira o quadril, gira o quadril! Não tem nenhuma mulher lá pra lutar com essa mulher embaçada aí, não. A mulher quer lutar. Bora, guarda no queixo, estica o braço. Bora.